Fala pessoal, Fernando aqui da Shopcar Auto Center, tudo bem? Passar para vocês aí, você que tem uma Renegade, uma Jeep Compass, que tá com aquele tac-tac na direção aí. Então assim, ó, nós temos uma solução aqui na Shopcar de fazer a manutenção, tá? Na sua coluna de direção, para deixar o seu Jeep como tem que ser para ficar funcionando sem aquele tac-tac xarope que incomoda na direção. Então, precisou tirar o tac-tac da direção? Lembra aí, Shopcar Auto Center, tá? É a Rua Paquetá, número 44, telefone 3092-0311. Pode vir que tem uma solução 100% para você aí, certo? Jeep Compass, Renegade, temos a solução em Fiat Toro também, a mesma coluna também. Resolvemos para você aí, ok? Um abraço, tamo às ordens aí.